O time Brasil está de volta a Tóquio. Depois do bom desempenho nas Olimpíadas, agora é a vez dos nossos atletas paralímpicos. O sonho de um novo recorde de medalhas está vivo. A diferença nos números pode assustar. O recorde de medalhas do Brasil em Paralimpíadas é 72, na Rio 2016. Nas Olimpíadas de Tóquio, foram 21. Com a distribuição maior de medalhas, o número maior de pódios se dá devido ao sistema de classificação esportivo paralímpico, que tem um volume muito maior de competições e de provas. A chamada classificação funcional divide os atletas em categorias dentro de uma mesma modalidade. Essa filtragem é feita de acordo com atributos físicos e técnicos. O objetivo é garantir uma igualdade de condições nas disputas, considerando cada contexto. Os objetivos de COB e CPB são semelhantes. A visibilidade por meio da imprensa, da mídia, da cobertura de televisão, de jornais, em torno dos resultados, e com certeza novos resultados virão em cima dessa cobertura que tem sido feita de maneira exponencial nos últimos anos. Em Tóquio, o futebol de cinco surge como uma das maiores forças do Brasil. O país venceu todas as quatro competições olímpicas da modalidade até aqui. Estamos hoje já à véspera de uma competição onde a seleção brasileira já está praticamente no seu ápice, tá? Então a gente vai chegar sim com toda a condição de brigarmos pelo título. A bocha é uma tradição recente do paradesporto brasileiro. O Brasil tem 9 medalhas na modalidade, todas elas conquistadas nas três últimas edições dos Jogos. São 6 ouros, 1 prata e 2 bronzes. Eu sou Evelyn Oliveira, atleta de bocha paralímpica da seleção brasileira na classe BC3. E agora nos Jogos de Tóquio fui gentilmente convidada pelo CPB para ser porta-bandeira no desfile de abertura. E para mim é uma honra muito grande poder representar todos os atletas. Petrúcio Ferreira também é uma das grandes esperanças do time Brasil. Ele disputa na classe T47 para amputados de membros superiores. Ele foi ouro nos 100 metros na Rio 2016 e detém o recorde mundial da prova com 10 segundos e 42. A minha meta sobre resultados é sempre tentar buscar melhorar meus resultados mais ainda. E em 2019 eu corri 10,42, esse ano eu quero correr abaixo de 10,42. A inspiração para o esporte paralímpico brilhar em Tóquio está nele mesmo. Afinal de contas, nas últimas quatro Paralimpíadas, o Brasil obteve seus quatro melhores desempenhos na história. O Comitê Paralímpico Brasileiro quer um lugar entre os 10 primeiros no quadro de medalhas, pela quarta vez seguida. Por meio da Educação Paralímpica, que é um programa do Comitê Paralímpico Brasileiro que visa formar cada vez mais e capacitar pessoas para atuar no esporte paralímpico brasileiro, e com isso, de maneira sistemática, vem a descoberta de talentos precoces e fazendo com que esses talentos se desenvolvam de maneira adequada para chegarem no alto rendimento.